Mongo, Drongo e Sapo Brothers em O Chão é Lava. Drongo, o que você está fazendo? Procurando pedras para minha coleção de pedras. E desde quando você coleciona pedras, Drongo? Comecei hoje, já tenho duas, ó. Uma pedra do rim e uma grandona cheia de rabiscos que eu encomendei no site de colecionadores. Ai, você é muito tanso, Drongo. Gastou seu dinheiro para comprar uma pedra? Claro que não, né, Mongo? Jamais gastaria meu dinheiro nisso. Eu gastei do seu. Jaca torta, Drongo. Custou muito caro. Custou sim. Mas parcelei em 36 vezes no seu cartão. Você vai pagar que nem vai sentir, Mongo. Jaca torta, Drongo. E pra que você gastou meu dinheiro uma pedra que não serve pra nada? Serve sim. E serve muito. Sapo Brothers! Ah, não! Esses dois que vivem nos copiando! Copiamos coisa nenhuma. Ninja, desce da minha cabeça. E vocês, Mongo e Drongo, precisamos dessa pedra. Toma, podem levar! Nada disso, Drongo! Eu paguei uma fortuna nessa pedra! E você sai aí entregando pra qualquer um? Se quiser, vão ter que pagar! E se ao invés da gente comprar, a gente fazer uma troca? Como assim? Você me dá a sua pedra e a gente te dá a nossa. Combinado! Não, Minja, nós precisamos das duas pedras. Pra quê? Depois de muito tempo estudando as inscrições nessa pedra, descobri que ela serve para ser colocada numa parede de uma caverna, junto com essa outra. E isso vai abrir uma porta secreta que vai revelar a verdade sobre o segredo da vida. Você conseguiu traduzir esses rabiscos aí que tem na pedra? Aqui nada, eu achei essas dicas na internet. Eu comprei a pedra na internet também. E você sabia que ela serve para abrir uma porta secreta, Drongo? Ah, qualquer pedra serve para abrir uma porta. Como assim? É só jogar bem forte, ó. Papagaio de cueca! Ah, seus moleques! Quem quebrou a minha porta? Corre, Drongo! Corro, Mongo! Pelos pulmões de um batráquio, corre, ninja! Pelo chulé do pé do sapo, corre, Jones! Bombas, gaviões, andorinhas! Ah, se eu pego quem quebrou a minha porta! Como você recuperou a pedra que o Drongo jogou naquela casa? Tive que pagar pelo estrago. Aí o Sr. Clovis devolveu. Custou muito caro! Custou, mas tudo bem. O Drongo me deu o seu cartão de crédito para eu pagar. Jaca torta, Drongo! Para de mexer nas minhas coisas! Tá bom! Toma de volta! Parados! Para passar, vocês têm que responder a três perguntas. Ah, não, você de novo? Ah, não, vocês de novo? Já conhece a criatura? Mas respeita aí o moleque. Eu sou um velho ancião guardião da ponte e não uma criatura. Eu tava falando dos sapos. Ei! Não começa com bagunça, Drongo. Deixa o velhote caquético fazer as perguntas dele. Quem vocês estão chamando de velhote? Você, ué! Que coisa feia, Drongo. Que falta de respeito. Ah, obrigado. Vejo que tem educação. Não pode chamar de você quando se trata de um velhote caquético. É para tratar de senhor Matusalém. Matusalém, a vovozinha! Quem vocês pensam que são para falar comigo desse jeito? Eu sou o Drongo, ué. Esse é o Mongo. E esses dois aí são os irmãos Largato. Sapo Brothers, sapos e não lagartos. Se bem que parece, mas é jacaré. Chega de confusão aqui. Estão achando que travessia de ponte é bagunça? Isso a gente tem certeza. Não é a primeira vez aqui. Bom, vamos passando. Como assim? Ué, já respondemos as três perguntas. Quem estava sendo chamado de velhote? Quem nós somos?
e se achamos que é bagunça. A gente veio andando até aqui pra quê? A gente não, né, Mongo? Eu vim andando. Eu gostei desse jeito de viajar, aliás. Sai daí, ô. Pelo que eu pesquisei, é aqui que as pedras vão acionar a porta secreta para o grande segredo da vida. O que você tá fazendo, Drongo? É falta de educação ouvir segredo dos outros. Mas a gente veio aqui justamente pra isso. Ué, pensando bem, por quê? Eu mesmo não sei o porquê de estar aqui. Pra proteger meu investimento, ué. Não esquece que uma das pedras é minha. Sua nada. Quem comprou fui eu. Mas com meu dinheiro, né, seu tongo? Tá, gente. Chega de blá blá blá. Precisamos encaixar as pedras nos lugares certos, na posição certa. Se fizermos tudo direitinho, vai revelar pra gente o grande segredo da vida. Tá, vamos lá. Eu ponho essa aqui. Para mim já. As duas pedras têm que ser colocadas ao mesmo tempo. Então, Mongo, Drongo, vocês botam a outra pedra ali? Ih, a gente não alcança! Ah, peraí. Ué, não aconteceu nada! Pelo chulé do pé do sapo! Pelos pulmões de um batráquio! Jaca torta! A Duide! O chão é lava! Tá doido, Drongo? Tá feliz porque o chão é lava? Eu adoro essa brincadeira! Mas não é brincadeira agora, né, o Tanso? Se a gente cair na lava, bau bau! Se não dá pra cair, então vamos subir! A gente já subiu tanto que o ar deve até estar ficando rarefeito aqui em cima. E a lava tá nos alcançando. Como é que ela tá subindo tanto assim? Olhem de novo, pessoal. É a montanha que está mergulhando na lava. Que raio de segredo da vida é esse, Jones? É a gente derretendo na lava? Mas é claro, Minja. O segredo da vida é vivê-la plenamente antes dela acabar. Jaca torta! Precisa ensinar isso jogando a gente na lava derretida! A gente aprende mais e melhor sob pressão, Mongo! É verdade, eu acabei de perceber que entendi errado as instruções. As pedras estão de cabeça pra baixo, ó! Minja, troca aí! E agora? Tá tudo certo? Ih, não. Eu acho que as pedras estão no lugar errado. Essa daqui é aí, essa daí é aqui. Eu acho que não tá valendo o trabalho pelo valor da pedra. É verdade. Nessas horas, a gente coloca tudo em perspectiva. Que importância teria uma pedrinha diante tão suntuoso cataclisma? Ei, Mongo! Me empresta o celular e seu cartão de crédito pra eu comprar outra pedra pra minha coleção! Nananica, Drongo! Vê se coleciona outra coisa agora! E cadê o tal do segredo sobre vida, universo e tudo mais, Jones? Tá aqui dentro dessa porta que abriu na montanha. E o que que tem aí dentro? Era pra ter um cristal transparente com dizeres, que se forem corretamente traduzidos, explica a origem da vida, da evolução, talvez até pistas sobre o futuro. Como assim era pra ter? É que o pedestal onde ele deveria estar, ali no centro, ó, tá vazio. Ué, que coisa? O que será que aconteceu? O que você tá carregando aí, Drongo? Comecei uma coleção nova! Cristais riscados! A Duí!
Luigi!